Quem não gosta desse anime incrível de Bleach? E hoje, galera, eu vim trazer pra vocês uma addon de Bleach, bro. Galera, a addon tá incrível. Na verdade, uma atualização da, vamos dizer, a melhor addon de todos os tempos de Bleach pra vocês. Pra quem não conhece, galera, o Bleach é um anime de rolos, barra espadachins, barra morte, um monte de coisa misturada e junto, que fica incrível, galera, sério. O anime voltou com tudo e hoje eu vim trazer um addon incrível de Bleach pra vocês. Uma nova atualização da melhor addon de Bleach de todos os tempos. Eu vou mostrar pra vocês todos os modos, Bankai, as espadas, os modos tanto de Quincy, quanto de Hollow, quanto de Shinigami, até Full Blaze, eu acho que é Full Blaze que pronunciei, e muito mais no vídeo agora pra vocês. Vou explicar também um pouco sobre addon e eu espero realmente que vocês gostem aí da addon. Deixa nos comentários se você curte ou não Bleach, e se você curte, qual o seu personagem favorito? O meu é Ichigo Kurosaki, né? Claramente, Ichigo. É, mas deixa nos comentários o seu personagem favorito ou sua Bankai favorita, né? Mas então bora pro vídeo, galera, e vamos nessa. Não esqueça de deixar aquele like top aí pra dar aquela força pro canal e se inscrever no canal se não for inscrito, galera. Vamos começar aqui, vamos pegar os itens. Temos muitas espadas, é, muitas espadas mesmo, galera. Cerca de sei lá quantas espadas nós temos aqui, galera. Muitas espadas mesmo aqui, ó. Tá, oi, meu Deus, eu acho que encheu meu inventário. Encheu meu inventário, tá. Ó, galera, todas as espadas bem modeladas aqui. Algumas têm ataques especiais. A maioria delas tem seu Bankai, alguns não tem, né? Seu Bankai, né? E tal, olha, tem essa daqui, a espada primeiro Ichigo. Temos, ó, ó, o tanto de espada, galera. Tem essa daqui, ó, lâmina dupla, quádripla, na verdade, essa espada branca. Aí temos essa daqui. Ó, a quantidade de espada é imensa. Eu não vou pronunciar o nome das espadas, porque você tem que conhecer. E tem umas que tem uns nomes bem estranhos, que nem aqui, ó. Zampacto Baki. Bankai. Tem umas misturas aqui com Bankai do Ichigo também. Ó, tem essa daqui também. Essa daqui eu acho feinha. Tem essa daqui que é do Ichigo. É uma True Zampacto Bankai. True Zampacto. Eu acho que essa daqui é do Ichigo. Essa daqui não, é do Renji, se eu não me engano. Shini, ah, sei lá como pronuncia. Tem essa daqui, é do Ichigo, se eu não me engano. Tuzanpacto Shini, sei lá o que. Tem essa daqui que parece um guarda-chuva do avesso, né? Ah, bom pra pegar no pescocinho das pessoas. Tem essa daqui que tem umas plantas em volta dela. Tem essa daqui grandona, lindona, ó. Animaçãozinha. Tem também essa, nossa. Tem uma quantidade imensa de espada, galera. Claramente, tem seus Bankai. Os Bankai, pra quem não sabe, é meio que uma evolução da espada, tornando ela muito mais forte, ó. Tem essa espada aqui. Essa daqui que é tipo uma, um ferrão. Tem essa daqui que é duas. Tem essa aqui branca, muito linda. Essa daqui parece uma foice. Uma clássica, só com uma lâmina pequena. Essa daqui é uma espada básica. Como vocês podem ver, tem várias espadas diferenciadas. Vai ter espada de tudo quanto é tipo. Garanto que vocês vão achar uma espada que se encaixa perfeitamente com vocês aqui, ó. E tal. Ó, tem essa daqui, ó, enorme, tem espadas enormes, tem espadas pequenas, tem uma variação boa de espadas diferentes aqui, galera, mas tá. São as espadas que tem aqui na addon, tem muita espada mesmo, galera, quando eu falo que é muita, não é muita mesmo, é muita mesmo. Cerca de, eu acho, com 100 espadas ou mais, galera, tem muita espada mesmo. Tem aqui, ó, que nem essa daqui, ó, que eu acho que é uma evolução do Bankai, de um Bankai da cobra lá. Tem também essa daqui que eu não... É, fiquei totalmente de fogo. Tipo um Bankai que misturou com fogo. Tem essa daqui, duas foices. Tem esta e tem essa. Tem variações de espadas diferentes. Poderes inigualáveis. Tá, tem a roupa aqui dos personagens. Vou pegar aqui as roupas aqui. Tem uma variação boa de roupas diferentes pra você poder utilizar, ó. Tem essa daqui do Ichigo. Tem essa outra do Ichigo. Aí temos essa daqui que é dos capitães de lá. Tem essa que é do Aizen. Ó, essa daqui que é do Aizen. Temos também essa daqui que... É, eu não sei de quem é. Tem essa branca, essa meio azulada, essa daqui, ó. Galera, tem uma variação boa de roupas, né? Tanto as roupas dos personagens importantes pra obra e de outros personagens também, ó. Tira essa e fica essa daqui, é mais bonita. Tem essa daqui também. Esta e essa. Aí você pode escolher comprar a roupa que você achar melhor, galera. Compre as roupas que vocês mais curtirem aí na addon, galera. Tem uma variação muito boa mesmo. Vou pegar aqui alguns Bankai. E vamos pros rolos já. Ó, essa Bankai é linda, galera. É uma cobra gigantesca. Eu achei ela muito linda. Deixa eu ver se ela tem algum ataque. Tem a Bankai do Ichigo. Bankai. Também temos essa Bankai aqui. Essa daqui é a espada normal. Essa daqui também. Essa daqui também. Essa daqui eu acho que é a mesma do Ichigo. E a versão branca da Bankai do Ichigo. Que o Ichigo meio que enfrenta ela no mundo espiritual. É uma historinha meio que eu não me lembro de dizer ao certo, mas tem muita arma diferente. Eu ponho aqui alguns.
Ó, galera, vamos para as partes dos rolos. Pra quem não sabe, temos aqui os espadas e temos os rolos normais aqui, tá? Não vai ter somente os espadas, mas também tem as formas de rolo normal. Tem das do Ichigo e de outros personagens aqui pra você poder utilizar, ó. Tendo aqui, ó, esse rolo lindão, boladão, olha isso. O do Ichigo com metade do corpo, né? Tô com a roupa, não tô, ó, metade do corpo. Tem esse daqui que é o Vasco Lorde. Tem esse Vasco Lorde diferente. Tem esse daqui que é quase um Vasco Lorde completo. Tem também esse aqui, ó, preto e branco. Tem vários Vasco Lordes diferentes pra você poder utilizar. Vários Vasco Lordes lindíssimos pra você utilizar. Além de todos os espadas. Pra quem curte os espadas aí e tal, ó. Tem esse daqui, ó. Muito lindo. Ó, um dos espadas aqui. É, tem a forma evoluída dele e a forma, a terceira forma dele aqui, incrível. Galera, eu tô falando meio que por cima porque eu não sou um cara que manja em tudo em Bleach. Ó, temos essa daqui que é outra espada. Daqui, ó, a forma dele e a forma evoluída dela. Dele, eu não sei se é espada despertada, era uma coisa do tipo. Não lembro dizer porque faz muito tempo que eu assisti Bleach, galera. Faz muito tempo mesmo aqui, ó. Aqui, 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 aqui e aqui. Ó, tem o Grinjoe aqui, ó. Muita gente gostava dele aqui, ó. Grinjoe. Aqui, ó, a evolução dele. Temos esse daqui também, essa espada. Vai ter todos os 10 espadas, se eu não me engano. São 10 espadas. E suas evoluções e suas formas. Desde as suas formas básicas até as suas formas despertadas. Basicamente. Tem, eu acho que até o espada zero aqui. Só não tem o híbrido, né? Que é aquele mono... Ó, ó, a máscara de rolo do Ichigo. Máscara completa. A máscara despertada. O modo, vamos dizer, quase Vasco Lorde dele. E o modo da máscara controlada. Temos esse daqui aqui com a espada. Eu acho que a espada... não sei qual é essa espada que ele é. E tem aqui a evolução dele, que é muito lindo. Eu acho que ele é espada 1 ou espada 0. Mas parece tipo um rei rolo da vida. Bem parecido com um rei rolo, algo desse tipo, galera. Tem um traje de rei. Bem bonito até. Tá, temos aqui os poderes do Ichigo, não, do Aizen. Que ele ativa lá quando ele quer virar meio rolo da vida e tal. Aqui é o poder dele despertado a 100%. Tem aqui o poder dele quebrado, e tem aqui as evoluções do poder dele aqui pra você utilizar. Até a forma final que eu mostrei pra vocês. Tem as máscaras de rolo de outros personagens que foram mostrados na obra. Claro, só usaram máscara de rolo, não chegaram a ser Vasco Lorde. Aqui, ó, tem essa máscara aqui, essa azulzinha. Tem também aqui o modo Full Blend, eu acho que é Full Blend que pronuncia. Full Blend aqui, ó. Ah, sei lá como pronuncia esse nome, galera, eu disse isso. Galera, o único problema de Bleach, na minha opinião, é os nomes. O nomezinho difícil, esses nomes. Nem pra facilitar a minha vida, velho. Eles não facilitam, não, galera. Eles não gostam de facilitar a nossa vida. Só pode, porque os nomes é um nome mais difícil do que o outro, galera. Tem muita... Galera, é um lado completíssima de Bleach, certo? Tem muita coisa relacionada ao anime de Bleach aqui e tal. Tá. Deixa eu ver aqui. Tem as outras máscaras de rolos aqui pra você utilizar. E a minha máscara aqui, ó. Tem esse daqui, ó, que põe no braço aqui. Que o amigo do Ichigo tem esse poder aqui, ó. Tem aqui. Tem o do braço branco, que é bem legal e tal. Tem aqui, ó, Bankai. Tem esse Bankai de gelo aqui. E tem a evolução dele, que ele ganha meio com a asa, galera. Muito roubado e muito lindo. Na minha opinião, um dos Bankai mais lindos, na minha opinião, é esse daí, com certeza. Temos também esse Bankai, que é uma espada dupla. Tem esse daqui que você vira pelo menos um capirotinho. Fica vermelho. Tem chifre? É um capirotinho. Só pode. Temos aqui, ó, um quase Vasco Lorde, que eu acho que eu não tô conseguindo me transformar, mas tudo bem. Tirar esses daqui dos braços, mostrar pra vocês o resto. Agora vamos para os Shinigamis, não, os Quincy. Tem aqui, ó, os poderes dos Quincy aqui, ó. E tal, que foram adicionados nessa versão. Tem aqui, ó, esse poder aqui. Vai ter também esse daqui, parece um monte de coraçãozinho, né? Não gostei muito, não. Prefiro esse. Opinião minha. Também tem esse, que é umas asas, olha que lindas. Umas asas luminosas. Tem esse daqui também, outras asas aqui, parecendo uma borboleta. Tem também esse daqui, ó. Parece umas asas de anjo, tem uma auréola em cima da cabeça. Tem esse daqui com asas básicas, asas de pássaro, basicamente. Aí tem esse daqui que eu acho que não é... tem esse daqui que é tipo uns raios em volta deles. Eu achei bem legal esse dos raios. Tem esse daqui que é umas asas, mas parece que tem umas asas de papel, algo desse tipo. Mas não deixa de ter outro também. Eu acho que a maioria deles tem uma aura tipo de Quincy misturado com asa, só pode. Tem essa daqui, ó, mais básica. Aí os Quincy tem algumas armas, galera. Eles têm espada, mas o principal dele é arco. Aqui eu tenho os três arcos dele. Tem esse daqui, arco único, arco duplo. Tem tipo uma lança aqui que eles utilizam. Também tem esse daqui e esse daqui, galera. Claramente, se você escolhesse a raça de Shinigami, você não vai poder usar os poderes Quincy. Ah, eu escolho o Quincy. Não vai poder usar o Shinigami. E assim por diante. Então escolha só uma raça, galera. Só vem inventar de... Escolha só uma raça só, galera. Deixa eu mudar pro sobrevivência aqui e mostrar algumas coisas pra vocês, galera.
O que eu quero mostrar aqui é as bancas de trabalho. Tendo essa daqui, que é a genética aqui, ó. Pra você conseguir fazer, ó, seringa com sangue de Quincy. Aí tem aqui os poderes, ó, sangue do rei Quincy, algo desse tipo. Aí tem aqui pra você despertar Dante, eu acho que é banca final. Não sei que poderes é esse, mas eu acho que é relacionado ao Bankai. Bankai, algo desse tipo. Tem aqui as formas de rolo dele, aqui as máscaras pra você despertar, até mesmo o Vasco Lord. E algumas espadas de algumas espadas aqui, algumas espadas pra você despertar das espadas. Tem também aqui a... E essa daqui é a banca principal. Tem aqui vários e vários itens aqui que você consegue craftar. Os modos Shinigamis e tal. E modos espadas que você pode utilizar. Vários modos você pode despertar através dessas bancas de trabalho. Tem no total 4 bancas de trabalho diferentes pra você utilizar. Além da banca básica, que se eu não me engano também tem itens na banca básica. Só vou quebrar uma madeirinha aqui pra mostrar pra vocês. Mas se eu não me engano na banca básica também tem itens pra você craftar aqui na Adam. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos fazer aquela banquinha básica e trabalho aqui, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, ó. Isso. É, ó, galera, tem bastante item pra você craftar também na banca básica de trabalho. Então você tem, na total, 5 bancas de trabalho diferentes pra utilizar. Claro, dependendo da raça que você for, você não vai usar. Aí o menu principal é bem simples, galera. Você vai escolher. Ah, eu quero ser Shinigami. Ah, eu quero ser Quincy. Ah, eu quero ser Hollow. Escolhe o que você achar melhor. Eu prefiro ser Shinigami, na minha opinião, porque eu gosto muito do Ichigo. Aí tem aqui, ó, o Regiatus, que cor você quer? Eu quero blue, então vai blue mesmo. Aí você vai ganhar espada de madeira, vai ganhar roupinha básica, vai ganhar esse daqui, que eu não sei se é tipo, eu acho que é tipo um treino pra você treinar aqui, ó. Um mob pra você treinar no começo. Ele tira a vida do C, então você pode perder pra esse mob, então tome cuidado aí. A minha espadinha, você vai ganhar alguns itens aqui e tal. Tem aqui um monstro está destruindo a cidade. Aí tem as missões aqui, ó. Destruiu esse monstro. Você vai ter que enfrentar, fazer várias missões que contém na saga do Bleach. Então você vai enfrentar desde Queens até Hollows e outros inimigos. Então vai contar a história toda do Bleach na Adam, tendo as missões pra você fazer. Então, galera, basicamente essa é a Adam de Bleach. Eu realmente espero que tenham gostado. Uma Adam bem completa, tem bastante coisa, muita coisa mesmo pra você poder jogar, se divertir e muito mais. Realmente espero. Não esquece de deixar o like pra dar aquela força pro canal, se inscrever no canal se não for inscrito e compartilhar esse vídeo com todo mundo. Galera, falou e até a próxima.